Castellane. Thank you.
mas aí eu não sabia como usar a parada, entendeu? Eu fiquei um tempo meio idiota esperando, aí tentei pra trás de novo, eu dei outro tiro pra lá. Aí depois de um tempo, passou na aliança. Depois de um tempo, veio outro. Depois de um tempo, veio outra pessoa e me ajudou. Um pouco mais de boa vontade.
Tá mais alto que a nossa janela gás. Tá? Tá. É, tá mais alto que ela. Não, tá no mesmo nível. A música dela, a música tema dela. Vocês vão achar legal ou não? Yes. Pode falar pros donos da Rosa que você achou a música tema dela.